Mais de 140 municípios beneficiados pelo programa Brasil Sem Miséria vão receber 10 milhões de reais para a implantação de laboratórios de próteses dentárias. Ao vivo, o repórter Paulo La Sálvia tem mais informações. Boa noite, Paulo. Boa noite, Lúcia. Estas mais de 140 cidades estão distribuídas por 21 estados do país. Nestes municípios vão ser montados os laboratórios. São nestes laboratórios que a população, principalmente de baixa renda, vai ter acesso às próteses. Quem vai dar mais detalhes é Gilberto Puca, do Ministério da Saúde. Boa noite, Gilberto. Gilberto, como que a população destas cidades, destes municípios, vão ter acesso a estes laboratórios? Boa noite. A população vai ter acesso através dos agentes comunitários de saúde, das unidades básicas de saúde, dos postos de saúde e dos municípios que estão recebendo esses laboratórios e aqueles que já têm, que são agora mais 144 municípios no Brasil, todos eles situados nos municípios de maior exclusão social junto do mapa da pobreza. Agora, além de ganhos em termos de saúde, essas pessoas que vão receber as próteses, elas vão ter a autoestima aumentada, vão ter uma melhor aparência e com isso até podem conseguir melhores empregos, não é isso? Exatamente. Nós vemos dois grandes aspectos. O primeiro é orgânico. A pessoa que não tem dentes ou tem poucos dentes ou dentes que têm doenças, elas têm problemas de mastigação e é fácil entender que provavelmente ela pode ter uma repercussão sistêmica no organismo por problemas de mastigação. O segundo aspecto é esse que você colocou, é a inclusão social, é a aparência, como a pessoa se apresenta de uma maneira que impacta inclusive a sua entrada no mercado de trabalho. Posso citar alguns exemplos. Um garçom que esteja capacitado, habilitado para trabalhar, se não tiver uma boa aparência, certamente vai ter dificuldade de acessar o mercado de trabalho. Um atendente que trabalha diretamente ligado ao público. Então, o governo está trabalhando articulado a capacitação profissional e a reabilitação. Agora, o Brasil Sorridente, que é o projeto, o programa diretamente ligado às próteses, está se organizando com outros programas, inclusive o Brasil Sem Miséria, para fazer essa operação nos municípios do país. Fala um pouquinho para a gente dessa articulação entre diferentes programas e diferentes ministérios. Exatamente, é justamente por isso que nós estamos fazendo no Brasil um resgate histórico. O Brasil, infelizmente, tem uma dívida social com a sua população enorme com relação à saúde bucal. É justamente por isso que nós temos que reabilitar essas pessoas que foram excluídas de ter uma prevenção e uma promoção de saúde bucal. E nós estamos trabalhando o Ministério da Saúde, junto com o Ministério do Desenvolvimento Social e o Ministério da Educação, com alguns programas. O Brasil Sorridente, que é o programa de saúde bucal, o programa Mulheres Mil e o programa Brasil Sem Miséria, que engloba todos esses programas, para que a gente, junto com esses três ministérios, não apenas coloque a prótese nas pessoas, que só isso já seria importante, mas além de colocar e reabilitar essas pessoas, nós estamos numa ação articulada, fazendo com que essa pessoa, junto com o Ministério do Desenvolvimento Social, por exemplo, estejam sendo mapeadas e essa condição orgânica, essa reabilitação, pode facilitar, inclusive, a sua melhor alocação no próprio mercado de trabalho. Muito obrigado pela entrevista. Voltamos com você no estúdio, Lúcia. Obrigada, Paulo.